Oi, gente, tudo bom? Hoje eu vim facilitar a vida de vocês, então eu trouxe cinco formas de se fazer um delineado, desde o jeitinho mais simples, que é só com lápis de olho, até delineador em gel, delineador líquido, para você que está assistindo conseguir fazer com o que você tiver aí. E eu indico que você teste todas as formas para ver qual você se adapta melhor e aí você vai se aperfeiçoando. Antes de mostrar para vocês, eu vou dar algumas dicas que servem para todos os delineados que eu fiz, tá? Primeiro, você posiciona o seu espelho um pouquinho abaixo assim do olho. Nunca faz o delineado de olho fechado, porque quando você abrir ele pode ficar meio deformado, sabe? E também não é legal puxar o olho quando você vai puxar o gatinho, porque pode acontecer de você esticar e ele ficar reto. Aí na hora que você solta, o delineado fica todo condinhas assim. Não fica legal. Outra dica é conheça o seu tipo de olho. Se você tiver o olho muito gordinho aqui, ó, com essa pálpebra assim, ó, muito caída, você não pode fazer um delineado muito grosso. Então, por exemplo, no meu tipo de olho, tá vendo? Quando eu fico séria assim, ó, ele dá uma caidinha, ó, a pálpebra. Onde que eu comecei a traçar esse delineado? Bem abaixo do risquinho aqui da pálpebra, ó. Porque se eu fizer para cima, ele vai ficar totalmente torto. Então tem que ser abaixo dessa dobrinha da pálpebra, tá bom? Outra coisa muito importante quando você for fazer um delineado é que as suas sobrancelhas estejam na mesma altura. Porque se você for se basear pela sobrancelha para fazer o traço, se ela tiver torta, aí é um problema, porque o delineado também vai ficar meio torto, né? Eu, como tenho pouquinha sobrancelha, tenho que desenhar. Então, principalmente esse finalzinho aqui, eu não tenho pelo nesse finalzinho. Então eu tenho que cuidar para deixar ela bem igual uma à outra para conseguir traçar o delineado na mesma direção. Então, o primeiro delineado que eu fiz, eu usei um lápis e a esponjinha dele, né? Eu posiciono o lápis do meu nariz até um pouquinho depois do final da sobrancelha. Para ele não ficar tão alto, porque se eu seguir para a sobrancelha, tá vendo? Ele vai ficar um risco muito para cima. Então eu prefiro ele um pouquinho depois da sobrancelha. E eu venho descendo com lápis e faço o risquinho inicial. Depois do risco feito, eu começo a puxar quase da pontinha do delineado até rente aos cílios superiores, quase que fazendo uma linha reta assim. E com esse delineado eu não vim até o cantinho interno, eu resolvi deixar ele bem sutil assim, e eu esfumei com a própria esponjinha do lápis. E se você for fazer esse delineado, passa uma sombrinha preta por cima, só para não correr o risco dele carimbar a sua pálpebra. Então o primeiro delineado ficou assim, bem esfumadinho, bem sutil, fácil para o dia a dia, é bem legal. Já no segundo delineado eu usei a mesma dica do primeiro, que é de posicionar o lápis e traçar o risco aqui. E aí eu vim com um pincelzinho de delineado e vim com um delineador em gel traçando em cima do lápis e eu trouxe ele até o cantinho interno. Só que bem fininho, eu não deixei esse delineado muito grande. E o terceiro delineado foi usar essa fitinha micropore, que é usada em curativos. E aí eu coloco essa fitinha abaixo dos olhos, seguindo mais ou menos aquele mesmo esquema do lápis, né? A mesma direção, que é um pouquinho abaixo da sobrancelha. Como você começa a pintar ali e você pinta em cima da fita, não dá pra você ter uma noção assim como que tá ficando delineado, né? Então eu faço esse primeiro traço inicial e eu logo tiro a fita pra depois continuar fazendo. E é do mesmo jeito que os outros, né? Esse eu fiz um pouquinho mais grosso que o anterior, mas pouquinha coisa.
A quarta forma é usando um grampo de cabelo e um delineador líquido. Eu fiz com em gel e não deu muito certo porque ele não carimba, sabe? Então o líquido é muito mais fácil. Eu posiciono esse grampo abaixo da dobrinha aqui, ó, da minha pálpebra, tá vendo? Ela acaba aqui o risquinho, e aí eu venho embaixo e coloco. Mais ou menos em direção ao final da sobrancelha também. E aí eu vou preenchendo e desenhando o resto do delineado. É muito fácil esse método. E uma coisa legal é que sempre fica igualzinho um lado do outro. Ultimamente eu só tenho usado essa técnica do grampo porque me poupa muito tempo. É muito rápido de fazer. Fica super bonito o efeito, eu gosto bastante. E a última técnica é a técnica do ligue os pontinhos. Você vai colocar uns pontinhos onde o seu delineado tem que ir. Então, de novo, você imagina aquela linha lá até mais ou menos abaixo da sobrancelha. E você vai fazendo uns pontinhos bem pequenininhos. Vem com os pontinhos numa linha reta aqui pra dentro. E aí continua fazendo pontinhos rente aos cílios. Depois é só ligar os pontos. Eu achei muito legal essa técnica porque eu não tinha feito ainda. Essa dos pontinhos foi a primeira vez que eu fiz em vídeo aqui. E eu me surpreendi porque deu super certo, né? E foi rápido de fazer também. Então é isso. Eu resolvi trazer essas 5 formas de fazer um delineado porque muita gente tem dificuldade, né? Então são 5 jeitos diferentes que vocês podem aí estar testando e me contando se deu certo. E se você gostou desse vídeo, deixa seu like aqui pra mim e se inscreve no canal pra ver os próximos, tá bom? Um beijão e até a próxima. Tchau, tchau!